Hello pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, espero que esteja tudo bem aí desse lado. O meu nome é Inês Rochinha, para quem ainda não me conhece, e hoje vamos remodelar o meu corredor. E se vocês gostam de vídeos de decoração e remodelação aqui no canal, deixem já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho em baixo e é claro, ativem as notificações não só para ficarem a par de todas as novidades, para eu também saber que vocês gostam deste tipo de conteúdos e é claro, também apoiar o meu trabalho aqui no YouTube. Backup story, eu já há 2 anos atrás que me mudei, fui viver sozinha, entretanto depois o Tomás juntou-se a mim e portanto nós já estamos há 2 anos naquela casa e o que acontece é que o nosso corredor está completamente vazio. Existe assim uma lanterna minúscula, pequenita, que está ali só para dizer que tem alguma coisa e eu já há muito tempo que queria pegar no corredor e transformar quase que num Instagram, por assim dizer, e por isso eu hoje venho aqui ao IKEA para comprar algumas molduras, é por aqui que vamos começar. Eu também estou a pensar em tentar incluir algumas coisas de decoração para além de molduras, coisas que fiquem penduradas e que fiquem interessantes e giras e que sejam dentro do mood também na nossa casa, por isso vamos ver o que é que vamos encontrar e bora sair então deste twingo maravilhoso e vamos então às compras. Mais um dia, mais uma voltinha pessoal, fui agora mandar imprimir as fotografias, vim aqui ao centro da Almada, vim à Copy Splash, que é o sítio onde eu mando sempre fazer as minhas impressões, acho que é sempre bom ter essa referência, eu pelo menos estive à procura de uma boa gráfica e quando encontrei nunca mais larguei e gosto imenso, é mesmo aqui ao pé do Colégio Freire. Para quem é da Almada com certeza deve conhecer, é no Faraó. Eu pessoalmente não sou grande fã daquele papel super glossy das fotografias, então eu mando sempre imprimir aqui na gráfica e adoro, eles têm várias opções. E foi onde eu também me mandei fazer as t-shirts da Corby e fica super pertinho da minha casa, que eu sou aqui da Almada, não é? E acaba por ser muito prático para mim vir cá e as pessoas já me conhecem também, o que é bacana. E já percebem mais ou menos aquilo que eu quero. Isto até parece mentira, mas já estou em casa e acabei mesmo agora de trazer algumas coisas do carro também que ficaram ontem por lá, porque eu acabei por trazer mais coisas também para dar um toque na zona do meu tocador e também do closet. Portanto, se vocês gostariam de ver um vídeo relacionado com isso, deixem nos comentários abaixo que eu terei todo o gosto em fazer para vocês e talvez vá fazer um vídeo em separado. Acho que não faz sentido juntar as duas coisas, visto que nós vamos atacar o wall e o wall vai ser por si só um belo projeto. Vou mostrar-vos assim as comprinhas por alto. Tenho aqui esta planta que até estava em promoção. Ela custou R$19,99 e comprei também esta. Este vaso eu já tinha aqui em casa e ainda não o tinha utilizado para nada, porque eu achei-o lindo e inicialmente era para colocar no quarto, mas depois entretanto mudei de ideias e comprei esta plantinha ontem, que eu acho que vai ficar lindo com a ideia que eu tive para o corredor, porque comprei um género de uma floreira, que vocês já devem estar familiarizados com. Este é o modelo da floreira em específico. Gostas, está alta? Escolhi bem, escolhi meu bombom, coisinha boa. Como a floreira tem 2 andares, a minha ideia era colocar esta planta mesmo no topo e depois colocar então a lanterna que eu já tenho aqui no corredor. Aliás, eu ainda nem vos mostrei, portanto vou-vos mostrar com o que é que estamos a trabalhar, que é este corredor aqui, completamente vazio. E eu tenho aqui esta lanterna que eu gosto muito dela, que foi aquele rococó que nós demos aqui, só para isto não ficar completamente vazio, mas como vocês podem ver, o meu corredor é bem monótono, bem tristonho. Nós temos aqui este espelho lindo, maravilhoso, foi logo uma das primeiras coisas que eu comprei para a casa e queria agora também complementar aqui um bocadinho este cantinho com fotografias e assim. E portanto a ideia é colocar a floreira aqui na zona onde está a lanterna, colocar a lanterna por baixo e depois a flor por cima e ter então molduras daqui e molduras para cá também, que é esse o efeito giro que supostamente vamos conseguir dar hoje. Vamos ver se somos capazes de fazer tudo isto hoje, porque ainda temos móveis para montar, temos plantas para colocar no sítio e as fotografias eu também tenho que as colocar nas molduras. Eu comprei assim várias molduras, diferentes tamanhos, e já mandei imprimir as fotografias porque eu sou um bocado control freak e não gosto nada de ter molduras vazias durante muito tempo, então eu tratei já disso e acho que aliás a primeira coisa que eu vou fazer é mesmo colocar as fotografias todas nas molduras que tenho aqui, ainda são algumas, e o restante vai ser para um próximo vídeo, por isso stay tuned.
Tadá! Já temos aqui as nossas fotografias nas molduras e sério, está tão fofo. Porque eu ainda por cima apliquei exatamente o mesmo filtro em todas as fotografias para ficar tudo mais homogéneo e ficou incrível, sério, estou muito ansiosa para ver tudo montado na parede. Portanto, eu não imprimi na gráfica exatamente por isso estas três, porque já tinha ideia de as ter aqui em casa, mas honestamente já procurei por todo lado e não consigo encontrar as fotografias. Eu tenho mesmo ideia de ter mandado imprimir mais na FNAC quando mandei imprimir aquela que eu tenho ali. No entanto, elas vão ficar assim vazias na parede e depois, assim que eu encontrar, vou colocar então as fotografias. Não vale a pena agora estar a mandar imprimir se eu tenho consciência que tenho cá em casa. Portanto, vamos continuar o nosso projeto. Não vamos deixar que estes três nos impeçam de continuar. E vamos então montar o móvel, que é para depois começar a colocar as coisas na parede e também as decorações. Acabei mesmo agora de montar o móvelzinho, vou-vos mostrar como é que ficou. Acho que vai ficar lindinho aqui no cantinho. Vejam só. Eu acho que a lanterna vai ficar impecável. Vamos experimentar já colocar aqui este móvel, só para ficarmos mais ou menos com a ideia de quanto espaço é que vai ocupar e também se vai ficar giro com as flores ou não, para depois começarmos então a montar aqui as molduras. Temos aqui um big flop, porque claramente as medidas não vão de acordo com aquilo que eu tinha pensado, não é? Então a lanterna não cabe na parte inferior aqui da floreira, mas talvez o que eu vá fazer é tentar retirar esta prateleira daqui para conseguir então colocar ali por baixo. Por isso vou pegar na ferramenta e tentar fazer isso, ver se gosto de ver o efeito. Lanterna debaixo da floreira, sério, gosto imenso do efeito e eu queria assim uma flor um bocadinho mais despenteadinha, para ser sincera, porque eu já tenho várias trepadeiras e coisas aqui em casa, então não queria estar a repetir o mesmo género e sinto que já é uma coisa muito vista, então eu decidi escolher assim uma coisa um bocadinho mais papanante, mais despenteadinho, e vou agora começar a colocar os quadros, porque eu sinto que é os quadros que vai fazer aqui totalmente a diferença no look destas paredes. Oh meu Deus, pessoal, eu estou tão feliz, sério, já coloquei tudo o que tinha fotografias, ainda tenho estas três que vou colocar no sítio, tenho aqui alguns spots vazios que vou aproveitar para preencher e depois colocar as fotografias assim que as encontrar, mas está tão fofo, eu acho que o Tomás vai adorar, o Tomás ainda por cima nem sabe que eu fiz este projeto, as fotografias que eu tenho aqui dele, eu pedi-lhe a ele para partilhar do Google Photos comigo, as fotografias todas que ele tem, eu tenho acesso ao álbum dele, então foi super tranquilo para mim porque foi fácil de ir buscar as fotografias sem ele dar conta, então estou mesmo feliz, estou ansiosa para ver a reação dele e sem dúvida que agora o caminho é comprar cada vez mais e ir colocando, porque quanto mais a parede ficar cheia de fotografias eu acho que mais giro ainda irá ficar. Sinto que dá mesmo aqui uma cor e uma vida completamente diferente ao corredor. Eu ainda pensei em fazer o corredor todo a preto e branco, só com fotografias a preto e branco, mas sinceramente eu acho que a cor ajuda muito a quebrar aqui o branco das paredes do corredor e também como tem os móveis brancos, achei que seria perfeito fazer tudo a cores e realmente estou muito feliz. E fica uma coisa um bocadinho diferente, porque eu ainda pensei em adicionar prateleiras e depois colocar umas trepadeiras, mas como vos disse, não queria estar a repetir sempre o mesmo design em todas as partes da minha casa, porque eu vou mostrar-vos, mas aqui o meu quarto também tem ali um género de umas trepadeirazinhas a descer e tudo mais, e eu não queria fazer copy-paste tudo aquilo que já tenho, aqui também tem outra coisinha assim meio que a flutuar, por isso aqui eu quis mesmo colocar aqui um móvelzinho de apoio e colocar uma florzinha um bocadinho diferente, complementar também com coisas que eu já tinha, que neste caso era só a lanterna. Música.
pronto, pessoal, foi isto. Espero que tenham gostado do vídeo e das mudanças cá em casa. Eu gostei muito, acho que ficou muito giro. Deixem aí em baixo qual foi a foto que mais gostaram. E vemos no próximo vídeo. E subscribe. Agora eu não sei a que lado é que é. Agora é assim em baixo, não é? Carreguem no subscrever. Bim, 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 bim. E no sininho. Muito bem ensinado, assim é que está. Fogo, logo à primeira, isto foi só num take, pessoal, imagina. Imaginem eu nesta vida. Bye! Tchau!